Alô? Senhor vice-presidente do IBAMA, senhora diretora nacional substituta do projeto Diálogos Setoriais, senhor representante da delegação da União Europeia no Brasil, diretores, autoridades, servidores, convidados, senhoras e senhores aqui presentes ou que nos acompanham pela internet, bom dia. Neste momento, vamos dar início ao seminário sobre o uso de software livre para informações geoespaciais no governo. O principal objetivo deste evento é compartilhar entre as instituições governamentais participantes os casos bem-sucedidos de uso de software livre para aplicações geoespaciais no Brasil. É também valiosa a presença de representantes da Itália e da Dinamarca que vieram apresentar suas experiências neste seminário. Com este evento, pretende-se identificar temas de convergência para a construção futura de acordos de cooperação nacionais e internacionais. O seminário foi idealizado pela Coordenação Geral de Monitoramento Ambiental do IBAMA no âmbito do Programa Diálogos Setoriais e sua realização conta com o apoio da União Europeia e dos Ministérios do Meio Ambiente e do Planejamento, Orçamento e Gestão. Convidamos para compor a mesa de autoridades o vice-presidente do IBAMA, senhor Luciano Evaristo. A diretora nacional substituta do projeto Diálogos Setoriais, senhora Giovanna Rocha Veloso. E o representante da delegação da União Europeia no Brasil, senhor Rui Ludovino. Gostaríamos também de registrar a presença do senhor Rocco Píspico e do senhor Roberto Cremonini, ambos da Agência de Proteção Ambiental da região de Piemonte, na Itália, e do senhor Morten Kias, da Agência para a Gestão da Água e do Meio Ambiente da Dinamarca. Para abrir este seminário, vamos ouvir as palavras do vice-presidente do IBAMA, senhor Luciano Evaristo. Bom dia a todos e a todas. Eu queria cumprimentar a senhora Giovanna Rocha, diretora nacional substituta do projeto Diálogos Setoriais do Ministério do Planejamento, o senhor Rui Ludovino, representante da União Europeia. Cumprimentar todos os meus colegas do IBAMA aqui presentes, todas as instituições que estão inscritas para participar desse nosso seminário do uso do software livre. Trago a todos os participantes as homenagens da senhora presidente do IBAMA, que não pôde comparecer ao evento. Me congratulo pela iniciativa da Coordenação Geral de Monitoramento do Centro de Sensoramento Remoto do IBAMA em fazer esse treinamento no âmbito do projeto Diálogos Setoriais. E queria, de pronto, iniciando, agradecer aos colegas do Ministério do Planejamento, que tocam o programa Diálogos Setoriais, e à União Europeia, pela oportunidade que vem dando aos nossos técnicos de compartilhar informações de mais alto nível, que vem trazendo a melhoria da nossa gestão ambiental. Eu sou suspeito para falar da importância desse projeto, desse seminário, para a disseminação do uso da ferramenta de software livre. Eu sou um servidor que tenho 37 anos de serviço público e estou na área de monitoramento e de fiscalização desde o ano de 2001. E sei das dificuldades que a gente tinha na época para combater o crime ambiental, das dificuldades que a gente tinha para segurar o desmatamento da Amazônia. Como a gente saía com uma infantaria sedenta por frear os desmatamentos sem conseguir enxergá-los nem medi-los a contento para responsabilizar o infrator e para cessar aquele dano. E pude observar uma grande transformação dentro da nossa instituição com a vinda da tecnologia do monitoramento por satélite. Com a melhoria das nossas tecnologias, nós passamos a ter uma eficiência muito maior
no controle do desmatamento. Para quem tinha um desmatamento em 2004 de 27 mil quilômetros e hoje trabalha com desmatamento na casa de 5, a gente viu que realmente houve um grande avanço. Esses avanços, eles são fruto da nossa capacidade, do nosso treinamento, das oportunidades que nós tivemos e fruto da cooperação. Em 2004, eu era chefe de serviço, chefe da administração do Centro de Assessoramento Remoto, e a minha tristeza era, toda vez que a gente tinha que pagar as contas, vinham, né, aqueles milhares e milhares de reais que a gente tinha que pagar das licenças que nos eram vendidas pelo ArcGIS. Em seguida, vencemos essa etapa e passamos a desenvolver o software livre. A vinda do software livre para o IBAMA, ela é muito mais do que economia de recursos. A vinda do software livre do IBAMA significa autonomia, significa liberdade para crescer, para desenvolver, para combater os ilícitos sem estar preso a tecnologias de código fechado. O código aberto, ele propicia a cooperação. Então, todos vocês vão sair desse seminário aqui, vão fazer parte da comunidade do código aberto. Vão estar contribuindo com as suas experiências para aperfeiçoar o nosso software livre. Eu estava assistindo ontem uma reportagem que a gente fez identificando um garimpo que estava poluindo as águas utilizadas pelos índios caiapós. E a gente viu a extrema importância da utilização dessa ferramenta Quantum GIS, do software livre, na imediata mensuração do ilícito ambiental. Lá no campo mesmo, abrindo um laptop, nós conseguimos quantificar o dano e fazer a autuação e o embargo do empreendimento com bastante segurança. Por outro lado, nas ações de combate à corrupção da instituição, onde a gente procurou eliminar dos nossos quadros as pessoas que trabalhavam para o mal, nós utilizamos também o software livre como para produzir as provas necessárias para fazer essa limpeza, essa faxina. Lembrando disso, eu lembro da importância do uso do software livre para compor a prova. Não há que se falar mais da atuação isolada do órgão ambiental federal responsável pela fiscalização. Toda vez que o IBAMA vai a campo na defesa da Amazônia brasileira, ele vai pensando não só em cessar o dano, não só em autuar o infrator, não só em apreender os seus equipamentos, mas sim constituir o conjunto probatório que vai orientar e suportar os processos criminais que destituirão as quadrilhas. Ultimamente, em 2014, conseguimos, junto com a Polícia Federal, o Ministério Público e a Receita Federal, desarticular a quadrilha do Castanho Mó Desmatador da Amazônia. E agora, esse ano, fizemos a operação Rios Voadores e detonamos uma outra grande quadrilha que destruía a floresta na BR-163. O interessante de olhar na percepção do mundo criminoso é que o mundo criminoso também hoje utiliza as ferramentas de gel para cometer o crime. Então, mais ainda, nós temos que desenvolver as nossas ferramentas para que a gente possa suplantar o trabalho que a criminalidade vem fazendo. Eu exorto a todos que, a partir desse trabalho que a gente vai fazer aqui, dessa troca de experiências, dessa cooperação que a gente vai transformar esses 3 dias aqui, a gente possa sair e montar um mundo do combate ao crime baseado nas ferramentas de gel, baseada na cooperação. Ninguém faz sozinho. E o trabalho que os senhores vão estar fazendo, a interlocução,
A cooperação que vocês vão estar fazendo durante esse seminário será de vital importância para a gente atingir os nossos objetivos, o principal, que é segurar o clima do planeta. Os senhores não trabalham mais para defender a biodiversidade apenas. Não trabalham mais para defender a árvore em pé. Os senhores trabalham utilizando a ciência para defender o planeta do aquecimento global. Então, a importância desse seminário aqui. Queria mais uma vez agradecer à União Europeia, queria agradecer ao projeto Diálogos Setoriais. Eu mesmo participei de algumas fases desse projeto e que permitiram com que nós, gestores públicos, pudéssemos alargar os nossos horizontes, a nossa capacidade de percepção e de que nos traz coragem para mudar modelos que já estão fracassados, já estão defasados. É o olhar para frente. Queria desejar a todos um grande seminário, uma grande troca de experiências e que todos se unam na grande tarefa de defender o meio ambiente do Brasil e do mundo. Muito obrigado. Irá falar agora a diretora nacional substituta do projeto Diálogos Setoriais, senhora Giovana Rocha Veloso. Bom dia a todos, a todas. Primeiro, gostaria de cumprimentar os meus colegas de mesa, o senhor vice-presidente do IBAMA, o meu colega Rui Ludovino, da Delegação da União Europeia no Brasil, e também gostaria de cumprimentar na pessoa do vice-presidente do IBAMA, todos os servidores dessa casa e todos os servidores do Ministério do Meio Ambiente. O projeto Diálogos Setoriais, ele foi criado em 2008 e é um projeto que visa, principalmente, troca de conhecimento entre o Brasil e a União Europeia. O projeto é coordenado de forma bastante cooperativa entre a delegação da União Europeia e o Ministério do Planejamento, e em nível político, pelo Itamaraty e a delegação da União Europeia no Brasil. Atualmente, nós estamos na 8ª convocatória, e já executamos, somente na 8ª convocatória, mais de 70 ações. Nós envolvemos 29, estamos agora envolvendo 29 instituições brasileiras, 21 instituições europeias, da Comissão da União Europeia, fora as outras instituições dos Estados-membros da União Europeia, em 21 temas diferentes. Nós apoiamos ações em temáticas desde direitos humanos, questões migratórias, mudanças climáticas, drones, regulamentação de legislações brasileiras e europeias e essa ação de sensoriamento remoto. O projeto Diálogos Setoriais vem apoiando ações no Ministério do Meio Ambiente desde a primeira convocatória. Ou seja, desde a convocatória piloto, que foi executada em 2009/2010, o IBAMA e também o Ministério do Meio Ambiente sempre foram parceiros próximos e ativos do projeto Diálogos Setoriais. Já foram executados de 2009 até esse ano, de 2016, 25 ações dentro do Ministério do Meio Ambiente e 6 ações com o IBAMA. E o IBAMA, junto com o Meio Ambiente, é um parceiro ativo com a Direção-Geral para o Meio Ambiente da União Europeia, em temáticas como dimensão ambiental, desenvolvimento sustentável, mudança climática, e também um parceiro ativo junto com o Joy Research Center, que é o centro de estudos comum da União Europeia. A atual ação, essa ação de assessoramento remoto, de software livres, ela originou-se numa ação da 6ª convocatória,
que foi executada em 2013, 2014. Naquele momento, o nome da ação era sensoriamento remoto na detecção de mudanças de uso da terra e derrames de óleo. Foi feita uma troca de experiência bastante frutífera e que fortaleceu a parceria com o IBAMA e o Joy Research Center. E, com isso, o IBAMA teve acesso a um projeto, o Global Tree, do JRC, que visava, naquele momento, fazer um monitoramento global, fazer uma avaliação, um monitoramento global das florestas, principalmente da União Europeia. Com a troca de conhecimento com o JRC, o IBAMA teve acesso a e conseguiu se munir de informação e experiências, teve a esse uso desse software, esse software livre, e passou a fazer monitoramentos de desmatamento do Cerrado e da Amazônia com uma periodicidade ainda mais efetiva. Para essa ação atual, que acontece na 8ª convocatória, o projeto Diálogos Setoriais financiou a ida de 4 servidores do IBAMA a instituições europeias, que tratam da temática específica, e também financiou a vinda de pesquisadores europeus para participar desse seminário, além de financiar itens de logística para esse evento. Com isso, o projeto de diálogos setoriais, principalmente na perspectiva do Ministério do Planejamento, congratula as ações do IBAMA e deseja a vocês prósperas discussões, um excelente dia de debates e que talvez nos vejamos na próxima convocatória no ano que vem. Para vocês conhecerem mais sobre o projeto, podem acessar o nosso site, que é diálogossetoriais.org. Nós financiamos principalmente, os nossos beneficiários diretos são organismos do governo federal, mas isso não impede que outras instituições possam participar, inclusive instituições da União Europeia, possam vir ser beneficiários do projeto. E é isso. Desejo a todos um bom dia e parabéns novamente ao IBAMA por essa iniciativa. Passo agora a palavra para o representante da Delegação da União Europeia no Brasil, senhor Rui Ludovino. Bom dia, senhoras e senhores. É com grande prazer que estou aqui hoje, em representação da União Europeia. Gostaria de cumprimentar os meus colegas da mesa, Dr. Luciano Evaristo, vice-presidente do IBAMA, e Dra. Giovana Veloso, do Ministério do Planejamento. Gostaria de parabenizar primeiramente o IBAMA e o Ministério do Planejamento pela ação desenvolvida neste âmbito da ação de hoje, extremamente importante para nós na União Europeia. Gostaria de salientar a importância da parceria estratégica entre o Brasil e a União Europeia. Nós temos uma parceria estratégica com mais de 10 anos, onde o ponto máximo é a realização de uma cimeira, uma cúpula, entre os altos representantes dos governos da União Europeia, por parte do Conselho, da Comissão Europeia e do Parlamento, e também por parte da Presidência da República do Brasil, em acompanhamento de vários ministros e vários comissários da parte da Comissão Europeia. Esperamos que a próxima cimeira ou cúpula ocorra no Brasil no início de 2017, no primeiro trimestre. Estamos a trabalhar nesse sentido. E este projeto de apoio aos diálogos setoriais se enquadra nessa parceria estratégica. Existem hoje mais de 32 diálogos de alto nível entre a União Europeia e o Brasil, que vão de temas variados como migração, direitos humanos, direitos da mulher, energia, transportes, clima, meio ambiente, etc. Então, há muito diálogo estruturado entre nós e, sem dúvida, o meio ambiente, a proteção do meio ambiente, a proteção da biodiversidade e também a luta contra as mudanças climáticas são temas da maior importância na nossa cooperação. Nesse sentido, gostaria de parabenizar os colegas brasileiros
pela assinatura e a ratificação do Acordo de Paris, feito agora recentemente, dia 21 de setembro, em Nova Iorque, pela deposição do instrumento de ratificação pelo presidente Michel Temer nas Nações Unidas. É um ato de extrema importância e que mostra como o Brasil está engajado e dá importância à defesa do meio ambiente e à luta contra a mudança climática. Em termos de futuro dos diálogos setoriais, como a doutora Giovanna já referiu, esta é a 8ª convocatória. Já foram gastos nas 8 convocatórias cerca de 41 milhões de reais até hoje. E nós estamos plenamente engajados a realizar este projeto ao longo do tempo. Já estamos preparando a próxima ação, a 9ª convocatória, que está sendo trabalhada entre nós, e disponibilizamos para essa convocatória 4 milhões de euros. Então, aqui queria reafirmar a importância que damos a esta ação e o nosso engajamento com os colegas brasileiros em continuar este projeto de extrema importância. É claro que queremos reafirmar e intensificar mais ainda a lógica de cooperação e de parceria entre nós. E queremos, como disse a doutora Giovanna, engajar mais ainda a parte europeia num processo de cooperação mais intenso. Então, nesse sentido, não vou alongar em termos técnicos, porque não sou técnico na área do meio ambiente, sou técnico da área das questões sanitárias e fitossanitárias, que estão um pouco ligadas a esta questão, mas que gostaria de, mais uma vez, parabenizar esta ação. O programa que vejo aqui é muito ambicioso, serão 3 dias de muita troca de experiência e cooperação entre nós, e gostaria então de desejar um trabalho de sucesso e de muitos frutos entre a troca de experiências entre a União Europeia e o Brasil, neste tema tão importante como é o gerenciamento e o controle geoespacial para o controle do desmatamento. Então, desejo a todos um sucesso e bom trabalho durante os próximos 3 dias. Obrigado. Neste momento, vamos desfazer a mesa de autoridades e agradecemos a presença dos componentes da mesa. Aproveitando a oportunidade, convidamos o coordenador-geral de monitoramento ambiental do IBAMA, Jorge Porto Ferreira, para proferir a primeira palestra. Logo após, ele irá conduzir o restante dos trabalhos. A todos um bom dia. Com a palavra, Jorge Ferreira.